Estamos de volta para você agora, 1h12. E a partir de hoje, os moradores de Blumenau vão acompanhar várias apresentações culturais pela cidade. É o Festival Internacional de Teatro Universitário, que começa hoje oficialmente, inclusive na noite de hoje aqui em Blumenau. Mas pela manhã, uma escola já recebeu um grupo de teatro. O palco está montado na Escola Básica Municipal Professora Zulma Souza da Silva. Com vocês, o espetáculo Outro Lugar, do grupo Primeiro Quarto. Outro Lugar, ele é um espetáculo que fala diretamente para o público infantil sobre sustentabilidade. A gente tem a história de uma menina que perde o bichinho de pelúcia e ela vai atrás procurar e nesse caminho ela acaba descobrindo para onde vai o lixo, que é um outro lugar que nem todo mundo sabe onde vai. Desde a semana passada, unidades de ensino de Blumenau recebem as apresentações do teatro na escola. Uma ação voltada a crianças e adolescentes. Minha filha! Ah, mãe, deixa eu brincar mais um pouco! A atividade faz parte da programação do Festival Internacional de Teatro Universitário, embora ele só seja aberto oficialmente na noite desta quinta-feira, comemorando 30 anos de história. Houve uma intensa discussão a respeito e até alguns grupos haviam solicitado também que se tirasse o caráter competitivo do evento. Na verdade, o caráter competitivo até existe no momento da seleção, né? Porque nós tivemos 118 espetáculos, então esses 12 que foram selecionados, de uma certa forma, já passaram por uma competição. O FITUB 2017 reúne 23 grupos de Santa Catarina, do Brasil e do exterior, que também vão participar de oficinas, debates e análises. Este é um dos mais importantes eventos do ensino, pesquisa e extensão do calendário do Teatro Universitário Nacional e Sul-Americano. A gente sempre fica esperando julho para trabalhar com outros grupos, outros, né, outros lugares.